Ai, mais um dia aqui. Ai, galera, eu errei sem querer, mas pera, depois eu começo. Pera aí, deixa eu fechar a porta aqui. Calma aí, deixa eu fechar a porta que eu vou falar uma coisa. Depois eu não vou falar, galera. Ó, galera, eu vou falar uma coisa pra vocês, uma surpresa pra vocês. Ó, eu estou fazendo uma playlist de Minecraft. De Minecraft, eu mudei a minha playlist Craftsman para Craftsman Machinima. É porque eu acho que vocês gostam de Craftsman Machinima. Vocês gostam muito de Machinima, então eu tô trazendo aqui pro canal Machinima, uma Craftsman. Então bora lá começar o Noob versus o Arthur. Então bora lá, né, Arthur? Bora lá, Kevin! Começa aí! Ai, ai, ai. Mais um dia aqui. E eu preciso pegar comida, porque eu tô morrendo de fome aqui, minha fornalha. E eu preciso de carvão, mano. Preciso de alguma coisa pra mim, cara. Que eu tô morrendo de fome. Olha esse laguinho muito bonitinho, hein. Caraca, o que que eu vou encontrar por aqui? Cadê minha casa? Ah, tá aqui minha casa. A casa do noob, ai, ai. Depois eu volto a casinha. Vou tentar achar uma coisa aqui. Ó, tem um coelho. E aí, coelho, tudo bem? Não foge de mim não, coelho. Não foge de mim não. Ah, meu Deus, que droga. Meu Deus. Eu não sei porque o coelho só foge toda hora. Mano, ai, caraca, mas tudo bem, né? Né? Ai, ai. Ah, que droga. Ai. Meu Deus. Deus. Deixa eu ver aqui, ó. Minha passagem secreta. Ah, eu sei voar. Não sei voar. Ai, ai. Pera, parece um noob. O que que um noob tá fazendo no meu mundo? Ei, quem é você? Eu sou o Atu, quem é você? Eu sou o inscrito do Kevin, um youtuber famoso. Quem é você? Eu sou um noob. O noob. Seu nome é noob, não nubão. Eu sou um nubão. Não, você é um noob. Meu nome é nubão. Tá bom, nubão, nubão. O que que você quer? Eu tô com fome. Quer que eu te ajudo? Quero. Você quer que eu construa uma casa pra você? Sim. Aê, então destrói aquela casa que você tá morando lá. A pasta secreta. Ok. Deixa eu ver, agora eu me perdi da casa. Aqui. Adeus, casa. Você não é uma casa já de nada, não. Eu vou explodir tudo. Não faz isso, seu noob. Você vai destruir sua casa. Pega essas coisas. Aí eu vou pegar minhas coisas aqui. Aqui eu vou pegar minha tocha. Vou pegar minhas coisas aqui. Vou deixar só a porta mesmo. Vou pegar aqui as portas. Minha luz. Ai! Coloca aí. Coloca. Vai. Pega a escada. Pega. Sai daí, noob. Eita, pega. Corre. Nossa, noob. Você explodiu tudo. Explodiu tudo mesmo. Caraca, mano. Tá, vou construir uma casa de diamante pra você. Que eu tô no criativo, né? Então eu faço isso. Você tá no criativo? Sim, eu ajudo uma casa pra você. Eu sou pro do Minecraft. Você que é noob. Eu que sou. Mas eu sou noob. É, você é noob. E eu vou te ajudar aqui a construir uma casa. Ok, né? Né? E aqui vai ser a porta? É, aqui vai ser a porta. Caraca, aqui vai ser a porta? É, porta. Caraca. Meu Deus. Ai! Mas aí, o que você tá fazendo esses dias? Ah, eu tô fazendo umas coisas assim, sabe, né? E eu tava pensando aqui em fazer uma coisa. O quê? Que tal eu construir uma casa que não seja... Quê? Nada não, Arthur. Tá, você tá construindo aí, eu te dei os blocos, né? Sim. Aqui vai ser as minhas luzes. É, aqui, ali vai ser suas luzes. Ai, você vai construir um quarto pra mim? Sim, vai ser tipo a casa do meu inscrito. Que legal, hein?
É legal, gostou? Gostei. Agora eu vou colocar a escada pra você. Uma escada? É uma escada. Uma escada. Vamos colocar escada, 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 escada. Vamos colocar escada. Vamos colocar escada. Vamos colocar escada, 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 saca, saca, saca. Vamos colocar escada. Vamos colocar escada. Vamos colocar escada. Caraca, esse... aqui não vai ser a luz, não. Então vai ser a luz de... É, você tem razão. Pronto. Eita, pronto. Agora é só construir aqui mais uma coisa. Mas e aí, o que você tá fazendo esses dias? Bom, eu sempre fui noob aqui. Encontrei várias creepypastas. Já morri pra todas. Já encontrei tem o Pikachu, já encontrei o Sonic X, já encontrei o Jeff, já encontrei o Chaco, já encontrei o Homem-Aranha.x, já encontrei todo mundo. Nossa, você já encontrou todo mundo assim? É, encontrei várias creepypastas. Quem vai aparecer aqui agora no meu mundo? Eu não sei, mas só sei que você vai conseguir ter uma casa. Quer dizer, casa de noob não, casa de pro. Eu vou ser pro? Sim, é claro, né? Tem que ajudar noobs, né? Pra serem pro. Eu sou amigo do pro. Você é amigo do pro? Sim, sou amigo do pro. Caraca. E o Kevin é muito bem jogador. Eu também sou um muito bom jogador. Caraca, você é bom jogador? É lógico, eu sou um bom jogador. Caraca, nem sabia disso. É, cara. Coloca aí. Ok. Ok, então. Aqui, coloca aqui, coloca aqui. Coloca aqui. Isso aqui vai ser seu quarto. Vai ser meu quarto aí. Não, tipo... É tipo uma cama aqui. Uma cama? É, uma cama. E uma estante. E outra estante. Que legal, gostei. É. Pera aí, não, pera. Pera, tem que fazer uma coisa. O quê? Toma aqui seu baú de... Que eu vou colocar a espada e a armadura pra você. Espada e a armadura pra mim. Sim. Caraca. Vou colocar a armadura e espada pra mim. É, porque eu tenho que ajudar noobs. O noobs tem que ajudar monstros. Beleza. Pronto. A casa do noob não está completa ainda. Calma, deixa eu colocar aqui. Não sei se eu vou colocar tudo escuro. E tá ficando de noite. Eu percebi. Meu Deus do céu. Tá, ok. Ai. Agora tem que colocar o chão. Eita. Deixa eu colocar aqui. Não. Que droga. Vai logo, noob. Vai logo. Eu tô indo. Tá, eu acho que já tá bom. Ok, ok, vai. Ufa. Eu vou colocar agora. Eu não vou colocar uma sala. Tá, amanhã você faz uma sala no próximo vídeo. É, no próximo vídeo. Pronto. Agora a casa do noob está completa, olha só. Minha casa! Que legal! É. É. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram do vídeo do Noob versus o Arthur, deixe seu like, né, Arthur? É. E o Kevin posta vídeos Agora não me lembro. As 20. Ah, não sei também. Ah, tudo bem. Tudo bem, então. Mas então é isso, galera. É isso e tchau.